Pai, eu venho diante do Teu trono agora, não com as minhas forças, não com a minha bondade, não com o meu histórico de acertos. Eu venho coberto pelo sangue do Teu Filho Jesus Cristo, o único nome que tem autoridade sobre tudo o que existe no céu, na terra e debaixo da terra. E porque estou coberto por esse sangue, eu tenho acesso, eu tenho voz, eu tenho o direito de estar aqui e de declarar o que a cruz conquistou. Então eu declaro sobre o meu passado e o passado da minha família, Senhor. Eu reconheço que a minha família carregou coisas que não deveria carregar, gerações que viveram longe de Ti, escolhas que abriram portas que não deveriam ter sido abertas, pecados que se repetiram de pai para filho, de mãe para filha, como se fossem herança inevitável. Mas hoje eu declaro que essa herança chega ao fim, porque está escrito que Cristo se tornou maldição por nós. Porque escrito está: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro, para que a bênção de Abraão chegasse até nós em Cristo Jesus. Então eu decreto sobre a minha linhagem: o sangue de Jesus é mais poderoso do que qualquer maldição que entrou na minha família, mais poderoso do que qualquer pacto que foi feito no passado, com ou sem o meu conhecimento, mais poderoso do que qualquer porta que foi aberta por ocultismo, por idolatria, por imoralidade, por violência, por rejeição, por abandono. O sangue de Jesus cobre, o sangue de Jesus sela, o sangue de Jesus quebra. Agora, com a autoridade que me foi dada pelo nome de Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, aquele que levou cativo o cativeiro, que despiu os principados e as potestades e os expôs publicamente na cruz, eu me levanto e declaro: toda a cadeia de maldição que operou sobre a minha família, eu a quebro agora em nome de Jesus. Toda maldição de pobreza e miséria que passou de geração em geração, que fez minha família trabalhar muito e nunca prosperar, que instalou a mentalidade de escassez e derrota, eu a quebro agora pelo sangue de Jesus. Ela não tem mais autoridade sobre mim, ela não passa mais para os meus filhos. Toda maldição de doença e enfermidade que se repetiu na minha linhagem, o câncer que voltava, a pressão que todo mundo tinha, a depressão que ninguém nem falava, mas todos sentiam, as doenças que eram tratadas como coisa da família, eu declaro que pelas chagas de Cristo essa estrutura de doença está quebrada. Sobre a minha linhagem, saúde e vida são herança dos filhos de Deus. Que foi embora, a mãe que não soube amar, as palavras que disseram que você não presta, que você não vai dar certo, que você é igual ao outro, que você não tem jeito. Eu decreto que essas palavras foram anuladas pela palavra que tem mais autoridade, a palavra de Deus que diz que eu sou aceito no amado, que eu sou chamado pelo meu nome, que eu sou precioso aos seus olhos. Toda raiz de rejeição, fora, em nome de Jesus. Eu quebro toda maldição de vício e escravidão, o alcoolismo que destruiu gerações, a dependência química, o jogo, tudo que se instalou como senhor na minha família e roubou destinos, casamentos, infâncias. Eu declaro que o poder do pecado foi quebrado na cruz. Minha família não é escrava, o Filho nos libertou, e quem o Filho libertar, verdadeiramente é livre. Toda maldição de violência, o ciclo que se repetiu, a dor que foi passada adiante, porque quem foi ferido não sarou e feriu outro. Eu decreto que esse ciclo termine em mim, que
que o amor de Cristo que foi derramado em meu coração pelo Espírito Santo tem poder para sarar o que foi feito, impedir que eu passe adiante o que recebi. A violência não é herança da minha família. A paz de Deus toda maldição de divórcio e destruição familiar, os casamentos que não ficaram, os lares que se desfizeram, a incapacidade de amar e ser amado, que veio de geração em geração. Eu decreto que o amor de Deus restaura, que o que Ele uniu nenhum espírito de separação vai desfazer, que os meus relacionamentos estão cobertos pelo sangue e guardados pelo Espírito. Pai, nós não paramos, nós mergulhamos mais fundo, porque a Tua palavra diz que onde o pecado abundou, a graça superabundou. Então, se houve abismo de dor na minha linhagem, agora eu declaro que há um oceano de graça. Eu me coloco na brecha e continuo este decreto. Eu olho para as raízes da minha árvore genealógica e, com a espada do Espírito, eu corto agora toda a nutrição que vinha de fontes impuras. Eu decreto a quebra da maldição da estagnação, aquele ciclo de começar e não terminar, de plantar e não colher, de ver a vitória de longe, mas nunca tocá-la. Eu quebro o espírito de quase venci, quase prosperei, quase fui feliz. Em nome de Jesus, eu entro na terra da possessão. A minha linhagem não será mais conhecida por projetos inacabados ou destinos interrompidos. Nós somos finalizadores. O que Deus começou em nós, Ele há de aperfeiçoar até o dia de Cristo Jesus. Eu me levanto contra toda maldição de invisibilidade, aquele sentimento de que você não é visto, de que sua voz não tem peso, de que você é um erro no tempo. Eu anulo o decreto de rejeição que veio desde o ventre. Eu declaro que você é aceito no amado. Você tem um lugar à mesa. Eu quebro toda herança de timidez paralisante, medo dos homens. Eu libero um espírito de ousadia e de mente sã sobre os meus filhos e netos. Eles não se esconderão. Eles serão luz sobre o velador, cidade edificada sobre um monte que não pode ser escondida. Toda maldição de escassez mental e financeira, eu ordeno que caia por terra agora. A mentalidade de escravo que diz que pouco é suficiente, que a miséria é sinal de santidade. Não! Eu decreto que o meu Deus suprirá cada uma de nossas necessidades segundo as suas riquezas em glória. Eu quebro o ciclo de dívidas que assolou meus pais e avós. Eu quebro a maldição do devorador sobre os frutos do nosso trabalho. Eu declaro que a minha casa será um celeiro de provisão para o reino de Deus. Seremos abençoados para abençoar. Eu agora falo diretamente às estruturas emocionais. Toda herança de luto crônico e tristeza profunda, aquela nuvem cinzenta que pairava sobre a casa, onde ninguém sorria de verdade, onde a alegria era sempre suspeita. Eu expulso o espírito de pesadume. No lugar de cinzas, eu recebo óleo de alegria. No lugar de espírito angustiado, eu visto um manto de louvor. Eu quebro a maldição da depressão e do suicídio que tentou se instalar como uma saída para a dor na minha família. O sangue de Jesus diz: viva! O sangue de Jesus diz: a esperança! Eu quebro toda a maldição de adultério e traição, o padrão de homens que abandonam suas famílias e de mulheres que vivem em amargura. Eu decreto que o meu casamento e os casamentos da minha descendência
São jardins fechados, fontes seladas, onde houve divórcio repetitivo, agora haverá alianças inquebráveis. Onde houve frieza, haverá fogo e fidelidade. Eu protejo a pureza sexual da minha linhagem. O sangue de Jesus guarda os quartos, guarda as mentes, guarda os corações. Oh, a corrente se quebrou. O sangue me libertou. Tudo novo se faz, tudo novo se faz. Eu avanço contra as doenças hereditárias, aquilo que a medicina chama de genético. Eu chamo de oportunidade para a glória de Deus se manifestar. Eu quebro a herança de diabetes, de problemas cardíacos, de deformidades e de falhas sistêmicas. O meu DNA é lavado pelo sangue do Cordeiro. Eu decreto saúde divina fluindo pelas artérias da minha família. Não morreremos prematuramente. Cumpriremos o número dos nossos dias e veremos a salvação do Senhor sobre a nossa casa. Eu quebro toda a maldição de religiosidade sem poder, aquela forma de piedade que não conhece a Deus, que vive de regras, mas não de relacionamento. Eu declaro que meus filhos terão experiências reais com o Espírito Santo. Eles não apenas ouvirão falar de ti, mas seus olhos te verão. Eu quebro o jugo da idolatria e de todo envolvimento com o ocultismo que meus antepassados tiveram. Eu peço perdão por cada altar erguendo a outros deuses. Hoje, eu derrubo esses altares e ergo um único altar ao Deus Altíssimo na minha casa. Eu decreto que a partir deste segundo, o cronômetro da maldição parou. O cronômetro da bênção começou a rodar. Toda palavra de maldição lançada contra mim, palavras de autoridade, palavras de inveja, palavras de feitiçaria, eu as recolho agora e as enterro na cruz de Cristo. Elas perdem o efeito, elas se tornam sem voz. A única palavra que ecoa sobre mim é a que diz: bem-aventurado serás ao entrar, e bem-aventurado serás ao sair.